reckless and full of wrecks. Let's go. We got this round squared away. This is your champion. You've all been marked for death. Tried to keep up. Vamanos! Brother, ay. Let's go over there. I'm bored here. Solid copy. Está lagging. Não tem nada que preste. Well, bora lá baixo. Está aqui? Oh, look! Someone wandered into our safe space. First fatality. Let them... Em cima da casa. Okay. Follow the code. Bastards over there! Okay. Faster! Killed one. Down to target. I'm about to see you. I'm sure. Sound that one. Wait, that. I thought shut them on. 45 seconds till ring close, amigos. Look at that, right? Ah! Look at that. Thank you. Don't worry, bitch, because they're... Oh, stop being... Not much of a champion after all. Chegaste aqui? Comigo? Vou atacar algum gajo. Ok. Eles não sabem que eu estou aqui. Anda, burro. Com chute melhor que o meu. É mesmo burro. Crack, está a morrer? Tá resta? Tá pra cara. Não pera. Vou jogar com 99 e Peacekeeper. É mesmo à feita. Não acertou um pouco que seja ao longe que é tudo. Tem pessoal aqui. Estou a ficar aqui. Estou a restar o inferno. Só ali em cima. Ei! Está aqui. Estou aqui a lutar. Acho que mataram algum último. Estou aqui em cima, vou ficar aqui em cima a Pekels, quem vê? Está aqui em cima. Estão por aqui, estão por aqui. Está por trás, está por trás. Ah, tá pra cara,
Que é o líder, filho da puta. Outra vez mais um jogo. Não tem balas, cara. Vai sim, vai chuva. Ai, cara. Está já vê-lo, não? Não. O gajo todo esperto que me tinha encurralado. Está aqui. Yeah, you better run, bitch. I'm the ultimate warrior. Oh, in the castle now with her. Eu acho que o apa burro. Oh, anda, tem um que está a andar. Está correto, está correto. Está um. Bom. Mataste outro? Não, não, falta um. Está a fugir. Atrás! Oh, tem um gajo ali em cima! Outra equipa, outra equipa! Espera aí, bro! Não estou puxando, não estou puxando. Ah, estou a ver. Ih, caralho. O gajo disparou-me com um delay gigante. É correct. Está em cima? Yeah. Bro, what? Ainda tem bala já. Estou só à mercê de light ammo agora. Acho que a gente devia dar um regroup, porque a gente está fechado aqui. Onde é que ele está em cima? Eu não consigo perceber. Bora dar um regroup, bora dar um regroup. Bora, bora. Eles estão a encurralar a gente e o ring já vai fechar. Eles também estão a voar. Os gajos estão a atacar aqui também. Tem um gajo aqui. Yeah. Pode ser voar. Rings close, 30 seconds. Estou cá em baixo, ao pé deles. E cá ficou a sur. A gaja está cracked. Caralho, aquele rate levou um beam, bro. Um major beam. Só oi. Eles não sabem que eu estou aqui. O gajo está. Desce, desce. Ah! Xiste. Yeah, o gajo com o mesmo sorriso, caralho. Vou levar outra aqui, vou levar outra aqui para cima. Casting a
É, então volta daqui. Ah, para o caralho, para mudar. Está aqui. Está-se a curar. Eu vou para baixo. Eu vou sempre aqui para baixo. Quando puderes, vem aqui para baixo. Não, este já atira a ban, porra. Matei o quê? Bombom, por favor. Tenho hit shields. Portanto, está tranquilo. A gente pode passar a casa aqui. Não, é pessoal. A gente pode passar para baixo. E deixá-los lutar. Ou então a gente puxa. É como tu preferires. O que é que queres? É, bora puxar estes gajos. Se é foda, como assim? Gajo aqui em cima? Pessoal aqui. Entra. Ou então a gente entra da casa e fica na casa a aguentar. Tenho, só tem um bot. Só puxar. Bum, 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 cara, ainda bem. Isto agora fica com a casa. Perfect. Caralho. Já estou aqui para baixo. Estás atrás. Agora do Amir é melhor, mano. Está em cima. Tens céus, não? Tenho. Muito. Só quero um. Foda-se. Yeah. I was stacked. A gente pode tentar testar o gajo ali também. Tem um gajo aqui, não sei onde é que eles vão. Os caras vão tentar testar. E vou tentar testar o nosso gajo. Tipo, pelo menos dá o boitezinho ou whatever. Se o gajo conseguir sobreviver fixe, não? Whatever. Uma Prowler, caralho. Está aqui! Usa o teu jump. Vender aqui ou lá fora? É pá, a gente, é melhor, a gente está mesmo no moio. É melhor a gente se meter dentro de uma cena dessas. Tem gajos aqui comigo. Só em cima. Crack! Tá crack, tá? Tá, tá, tá.
Pá, caralho. Esquece, já tinha um gajo aqui acampado aqui. Foda-se, tinha dois gajos. Yeah. Eu só vi um. Ah. Bro. Eu vou fechar os caras. Bro, foda-se. Ah, depois veio o Newcastle mais fodido aí. Boa, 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 boa. Estou a fazer quem der. Boa, boa, boa. Não, estou a ser atacado pelos outros. Eu vou vir com ela. Botei todos. Boa, cara. Não. Vamos comprar. Vamos fazer um revive aí. Essas balas vão ter que contar, cara. Oh, se calhar. Eu imagino a ponto. Ok. Ah, ainda está lá. Não, mas estás bem equipado, é rebota de novo mesmo, boa. God damn. Ih, até por baixo. Estão todos embaixo ao top. Só aí dentro, yeah. Get over here. Good shit. Oh, mira, pois nada, amigo. Get the fuck out of here. Whoa, whoa. Can't shoot. Foda-se, tá não. Champions. Gravar, se fosse assim, rank, foda-se.